virtuosas, gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Hoje é quarta-feira, eu já ia dizer terça-feira, né? Mas como a gente viajou na segunda, eu tô bem perdida ainda nos dias, né? Já ia falar terça-feira, não, é quarta-feira. Só não vou dizer o número do dia pra vocês porque provavelmente irei errar. Como vocês estão, gente? Por aqui já estamos vivendo a vida, né? Com uma madrugada que não foi nada fácil, gente. Meu Deus do céu, que madrugada difícil essa com o Levi. O Levi chorou praticamente a madrugada toda, assim, choramingando, sabe? Chorava, dormia um pouquinho, chorava, dormia um pouquinho. Se eu dormir 2 horas contando, assim, de todos os pingados que eu passei pela madrugada, foi muito, assim. Não devo ter dormido 2 horas. Então, assim, a gente acorda bem cansada, né? Eram as 5 horas da manhã, eu tava com uma dor de cabeça tão forte, tão forte. Olha quanto tempo que eu não tenho dor de cabeça. Aí, depois de... meu Deus, meses, porque eu acho que eu não tomei paracetamol na gravidez do Levi. Não tomei, não me lembro de ter tomado um comprimido de paracetamol. Então eu imagino que faz mais de 1 ano, né, que eu não tomava um comprimido de paracetamol. Precisei tomar. Tomei, adiantou? Não adiantou, gente, dor de cabeça não passava. Até agora de manhã, sabe? Agora, sabe quando você sente que ela tá ali, assim, parece que zunindo assim, mas bem mais fraca do que tava na madrugada, né? A hora que eu tentei aguentar a madrugada toda, quando foi 5 horas da manhã eu não aguentei, precisei tomar o remédio. E pra não adiantar, né, no caso. Mas aí agora pela manhã ela tá querendo já dar uma aliviada, sabe? Então oremos, né, pra que ela vá embora, porque eu não tô afim de tomar outro comprimido, não. E aí, gente, chegou de manhã, não tem jeito, né? O Levi dorme, não dorme, choraminga, não choraminga, ele tem o horário dele acordar, né? Aí levantamos, tá lá me olhando. Olha ali. Que é isso? Tô falando de você. Tô falando de você. E aí, agora eu vou ali tocar ele. Eu queria, na verdade, dar um banho nele. Eu aspirei já aqui... Passei um paninho com aquela minha misturinha, tá linkado aqui, aqui embaixo no vídeo das minhas misturinhas, tá bom? Tá linkado aqui, passei um cheirinho assim na casa, recolhi o lixinho, falta levar lá pra frente. Levei todas as toalhas de banho, também já estão lá fora porque tá um sol bem bonito aqui no sul. E já botei minhas plantinhas a tomar um arzinho e também já dei a aguinha pra elas. O banheiro tá super limpo, né? Limpei ontem, quem assistiu o último vlog viu, tá bom? Então bora lá, gente, pra mais um dia, vamos acompanhar essa virtuosa desse lado aqui que hoje está cansadinha, está estressadinha, mas que no final vai dar tudo certo, eu tenho certeza. Bora lá? Se inscreva no canal se ainda não é inscrita, ativa o seu sininho de notificação, me siga no Instagram que tá aqui embaixo. E que mais, gente? Eu acho que é isso no momento. Até daqui a pouquinho. tomar banho agora, porque mamãe, porque vomitou toda a roupinha e vomitou toda a mamãe. Mamãe teve que se trocar também. Diga, diga, diga. Diga, diga, diga. Mamãe tá preparou todo o banho pra mim, virtuosas. Vou dar banho nele, gente. Eu já queria dar banho, né? Daí ele mamou muito. Aí ele mama e se agita, né? Aí às vezes eu não consigo controlar a agitação dele. Aí vomitou. Me azedou toda. Eu me troquei já, ó. Ó, botei até uma camiseta. Aí agora eu vou dar aqui um banho nele. Gente, tô aqui trocando já o nenê, já dei banho nele. Uhum. E aí, tá só nós dois aqui, né? E eu sempre tiro assim pra refletir. Aí quero compartilhar com vocês nesses nossos papos de comadre, né? E vocês sabem que se a gente for enxergar, querer enxergar a maternidade só como o lado bom dela, só o prazeroso da maternidade, né? A gente se frustra, né? A gente vira mulheres frustradas, na verdade, né? Mulheres que não têm só momentos de estresse, só momentos, né? Não, são mulheres sempre estressadas, né? E acabam descontando esse estresse na sua família, né? E aí isso a gente não pode fazer, né? Mas, contudo, a maternidade, ela é sacrifício, gente. Né? A mãe, a mulher, né? Ela sacrifica suas noites, né? Mas antes dela sacrificar suas noites, antes dela sacrificar os seus dias, não é? Antes dela sacrificar os seus momentos de se alimentar, né? A gente, enfim, depois que a gente vira mãe, é sacrifício à base de sacrifício, né? Nossa vida vira se sacrificar em prol do bem-estar do outro, né? Da outra pessoa, daquela pessoinha ali, né? Antes disso tem o que, gente? A gravidez, né? Que você sacrifica o seu corpo, né? Enfim, maternidade é sacrifício, né? E não deixa de ser a gente sentir um tiquinho assim, um pontinho, né? Do que Cristo fez por nós, né? Nossa, soltou pum ao vivo, filho! Aonde Cristo se sacrificou, né? Pela sua igreja, né? Dedicou aqueles anos, né, a pregar o evangelho e por fim sacrificou a sua própria vida, né, por amor, né, e a maternidade é assim, é um sacrifício por amor ao outro, né, a necessidade do outro. Depois que a gente se torna mãe, a necessidade do nosso filho, do outro, tem que estar em primeiro lugar, né, então é uma doação. E é um sacrifício, mas é um sacrifício por amor, né? Então, sempre nesses momentos assim que eu tô muito cansada, que nem é hoje, né? Mas aqui até já tá passando, a minha dor de cabeça já tá indo embora, graças a Deus. E eu vou me distraindo com os dias e com os afazeres. E é bem interessante assim que vai passando mesmo. E eu sempre tento olhar assim o quanto as pessoas gostariam, né? Daí eu tava dando banho nele e tava pensando assim, agradecendo a Deus. Obrigada, Deus, né? Porque eu pude sacrificar a minha noite pelo Levi, né? Pude sacrificar a minha noite, porque quantas são as mães que gostariam de tá sacrificando as suas noites, né? Tá ali acordada durante a noite pra cuidar do seu bebê e por algum motivo ou outro não tem mais o seu bebê, né? Ou ainda não foram agraciadas, não tiveram nessa oportunidade de ter o seu bebezinho, né? Então, a gente tem que sempre olhar para esse outro lado, né? Para que o estresse não tome conta da gente a ponto, assim, de que a ingratidão, né? Tome todo esse espaço do nosso coração, né? Maternidade e sacrifício, gente. A gente se sacrifica por uma alma que é muito, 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 muito importante para Cristo, né? E a gente pode pensar assim também com as coisas da casa, né? Enquanto a gente se doa, né? Para casa, para os afazeres de casa, para cuidar do nosso lar, da nossa família, né? É um sacrifício em prol do outro, olhando o outro, colocando o outro como prioridade, né? É um sacrifício por amor, né, gente? Por amor, né? Porque é aquilo que a gente já conversou aqui outras vezes, né? Muitas pessoas também gostariam, muitas mulheres, de estar cuidando da sua casa, né? E muitas vezes não podem, né? Por N motivos, né? Por N motivos, né? E a gente tá ali. Então a gente vai vencer. A mamãe tá terminando, a mamãe tá terminando. A gente vai vencendo, gente. Uma batalha de cada vez, né? As nossas batalhas diárias. E Deus vai nos dando vitória. Eu tô colocando dois pijaminhos nele. Tá? Mamãe tá terminando. Mamãe tá terminando, meu amor. Porque apesar de ter solzinho lá fora, tá frio, gente. Tá friozinho. É. Tá friozinho, sabe? Então eu não vou... Tá bom. É. Aí não vou... Não vou pelar ele nesse primeiro momento. Se eu ver que depois vai dar uma esquentadinha, aí eu só tiro esse pijaminha de cima, né? E ele fica com de baixo. Pronto, gente. Banho tomado. Ó, a fralda suja. Banho tomado. Nossa, e quem sabe que eu sempre espirro, ó. Sempre espirro depois do banho. Vou lá ver como é que tá ficando o meu feijão. Gente, eu coloquei, já dei uma viradinha nos meus legumes ali no frango não, porque eu deixei com corinho pra cima, né? Então não acabei não virando ele. É os legumes da Havan, né? Assados, né? Os legumes da Havan. Quem não sabe, a ideia dos legumes da Havan é aquilo que você tiver na geladeira mesmo e assar no forno, né? Pra que a gente consiga comer os legumes de uma maneira diferente, né? Com proteína, que nem eu tô fazendo hoje com o frango, fica muito bom, gente. Fica muito bom mesmo. Com porco fica maravilhoso, né? Mas eu faço legumes da Havan também sem proteína nenhuma, né? Só os legumes mesmo. E eles vão cru, tá? Pro forno. Pra você que ainda não sabe, eles vão cru pro forno. Eu tenho quase nada. Eu raspei o que eu tinha de... Eu só fiquei com chuchu, na verdade, e cenoura dentro da geladeira. Aí eu coloquei, não coloquei cenoura porque eu vou mostrar o jeito que eu vou fazer ela agora pra vocês. Mas eu coloquei um pedacinho de repolho que tinha perdido ali dentro da geladeira. Eu coloquei uma única batata doce que tava perdida ali dentro da geladeira. Eu coloquei batata inglesa, né, batata branca. Temperei bem o frango. Então todo aquele tempero do frango vai largando pros legumes, né. E ele vai assando e cozinhando com aquele tempero da proteína. Fica maravilhoso. Como o frango ele tá bem gordinho, porque eu não tirei bem pouquinho a pele dele, deixei a maior parte da pele pra ficar croque-croque, eu não precisei colocar azeite. Mas se é uma proteína mais que não é tão gordinha, tipo porco, né? Às vezes a gente pega a bistequinha de porco, ela não é gorda, né? Aí você coloca azeite por cima, tá? Forno, gente, eu aqui arrisco colocar 200, tá? Principalmente porque o meu frango ainda, né, largou bastante aguinha e tudo. Mas se você tem medo do legume não cozinhar, né, assando no forno, bota 180, tá? Eu já tô acostumada, eu taco a 200 mesmo. Aí coloquei um arroz, deixa eu falar uma coisa do feijão pra vocês. Ó, nosso feijão, a maior parte aqui no sul, vocês já sabem que é o feijão preto que a gente consome, né? Eu fiz ele meio gordinho hoje, mas... Coloquei um pedacinho de linguiça e um pedacinho de bacon pra dar um sabor, fica um sabor maravilhoso. Ele cozinhou em 40 minutos porque eu gosto dele do grão desmanchando. E agora eu tô aqui na parte de deixar ele grosso, tá? Porque aqui em casa a gente come feijãozinho bem grossinho. Eu sei que em algumas regiões come ele mais aguado, né? Mas aqui não. Como que eu faço pra engrossar o feijão? Eu pego e amasso os grãos dele, tá? Amasso, mexo e com a panela destampada, ele tá só agora na parte de engrossar mesmo. Pois eu vou mostrar pra vocês como que ele fica, a diferença dele, tá? Ó, tá vendo como é que ele tá aguadinho? Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tá aguadinho, tá? Então eu amassei os grãos e agora eu tô deixando aqui nessa parte de engrossar. Isso aqui é uma pelezinha de porco, tá bom? Então, tô deixando aqui. Vou mostrar agora a cenoura pra vocês. Ó, eu ralei aqui, mas eu vou colocar pra cá. Deixa eu dizer pra vocês. Eu faço a cenoura, que não... Também, às vezes, sempre pode ser o primeiro contato de você com o canal, né? Ou perdeu algum desses vídeos. Cenoura, gente, e beterraba ralada juntas é uma combinação perfeita. Eu tô sem a beterraba, mas mesmo assim eu faço com a cenoura. Olha essa cenoura que linda, que ela tá bem novinha. Ralo ela... Coloca um pouquinho de vinagre, é outra maneira da gente estar comendo os legumes, tá? Sim, principalmente quando a gente tem criança, adolescente, que às vezes são tão resistentes a verduras, a legumes, né? Aí eu coloco um pouquinho de sal nela, eu gosto de sentir o adocicado dela com a beterraba, então fica maravilha. E aí eu venho com maionese normal, gente, Hellmann's, tá? Ó. E agora é só mexer, gente. Se não fizeram essa saladinha da Van, façam e depois me contem se não é maravilhoso, gente. Fica muito gostoso. Ó, gente, prontinho. Fica muito gostoso. Claro que se tivesse com a beterraba já é um outro sabor, mas só a cenoura fica ótima também. Ou só a beterraba, né? Também fica muito bom. Olha, gente, a diferença do caldo. Olha aqui. Olha esse caldo. É desse ponto que a gente gosta. Nesse ponto, meu feijãozinho ficou de molho no vinagre para que eu possa comer ele hoje, né? Olha aqui, gente. Olha esse feijão, Brasil. Delícia, né? Olha aqui, gente, enquanto a comida ficar pronta, tá assistindo vídeo de comida. Vocês sabem que é que coloca esses vídeos, né? Street food. É muito bom, comida de rua. Comida de rua, gente, olha ali. Meu Deus. Salmão, camarão, tudo que aqui a gente quase nunca come, porque aqui na nossa região é tipo um roubo o valor, é um troço fora do comum, o valor do camarão e do salmão, né? Olha ali, gente, presta atenção. Comida de rua. Gente, comida de rua em qual país que era isso aí? London, em Londres. Em Londres, olha aí, gente. Limãozinho. Meu Deus. Vocês sabem que é Dona Kelzinha que coloca esse tipo de vídeo, né? Eu gosto disso. Muito legal mesmo. Antes deste hambúrguer. Gente, olha que lindo que ficou o nosso franguinho, meu Deus. Delícia. Como que a gente fala aqui em casa? Maravilha, maravilha, maravilha. O nosso feijão. O nosso arroz. E vamos almoçar. E a Quero coloca ali, ó, porque elas acham que combina com frango, né? Então vamos comer, tudo bom? Tudo bem? Então bora almoçar. Nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e tchau!